queira comparecer na frente. Muito obrigada. Seja bem-vindo. Obrigado, boa tarde. Bom, a gente sabe do que se trata, né? A política que é implantada aqui, no município de São Paulo. Gostaria de parabenizar, essa iniciativa da Defensoria, porque traz a oportunidade do usuário que é silenciado poder dizer o que vive cotidianamente, né? Retomando o objetivo, a nossa tarefa aqui, primordial, que é trazer alguns relatos, alguns fatos que ocorreram. Eu vou, primeiramente, completar o que a Nazaré trouxe da ação do dia 10 de janeiro, que a gente esteve lá. E aí, só complementando, que teve um fato já no dia 10, que muitas pessoas estavam feridas. Eu encontrei já algumas pessoas, a Júlia estava lá, algumas pessoas estavam em volta de uma pessoa, de uma moça que estava no chão, estava passando mal, enfim. E a gente não conseguia, a gente ficou horas esperando, né, a assistência, e a gente via em volta os policiais, a GCM, simplesmente assistindo toda aquela cena, né, sem enfim, vir perguntar o que estava acontecendo, oferecer qualquer forma de suporte. O que a gente vê, esse distanciamento, e que, na verdade, a lógica não é do cuidado, né? A lógica é outra. A gente sabe que a lógica é do silenciamento, da segregação, do extermínio, enfim, da higienização. E a gente vê como que essa cena me chama a atenção de como que a lógica ali, como que a polícia se coloca diante dessas pessoas que são postas, que são reificadas, que são colocadas em posição de objeto e deixam de ser sujeitos, e muito menos sujeito de direitos, né? Também em relação, a essa ação, depois a gente foi no Atende 2, e a gente foi conversar com uma moça, né, que a Nazaré do Condep relatou aqui, gestante de 3 meses, que falou o quanto que ela foi violentada ali e não foi considerada. As pessoas que deveriam enfim, se preocupar com as necessidades dela, o quanto que a colocaram em situações vexatórias e humilhantes. E ela também trouxe questões, um fato que também me chamou muita atenção, que é uma violência, assim, simbólica, extremamente incisiva, que ela falava que ela, quando ela estava com a marmitex dela, os policiais perguntavam para ela: para que é isso? Vai trocar? Quanto que você vai conseguir de pedra por isso? Enfim, isso foi uma coisa que também me chamou a atenção, que também demonstra que tipo de relação que está sendo posta ali e imposta na região, né? Outro fato que eu queria colocar aqui ocorreu no dia 8 de abril, na tenda, né, na antiga tenda do DBA, que ainda se mantinha como um espaço de resistência e de ainda, enfim, dar o cuidado, dar a acolhida, trazer, entender, compreender, encontrar, se afetar, né, ter o afeto com aquelas pessoas que ali tanto sofrem e são complexas como todos nós. E no dia 8 de abril, eles basicamente, que aí vem toda essa lógica lá do dor e sofrimento, de quanto que é preciso fragilizar para que as pessoas, enfim, saiam de lá. E aí tem todo o processo de internação, e aí encaminhamentos para comunidades terapêuticas, que agora vai ficar cada vez pior, né, que é uma lógica bastante perversa. Teve a ação civil que buscava a internação compulsória, que, enfim, eles tiveram que recuar, e depois reativaram os hospitais psiquiátricos. E aí as pessoas eram acordadas com água e tudo, a mesma lógica, enfim. E aí, Se puder concluir. não bastando, só encerrando, não bastando, no dia 8 de abril, aquele único lugar que oferecia um cuidado mínimo
é trancado, né, e violando um direito, cerceando um direito das pessoas de poderem sair, enfim, cerceando o direito de liberdade, de expressão. E algumas pessoas, alguns trabalhadores e algumas referências de cuidado e de manutenção de uma política mínima de cuidado possível ali, pessoas que sustentam a ação e a resistência dos trabalhadores que estão na ponta são diretamente ameaçados por policiais, por guardas, na verdade, da GCM, dizendo que as pessoas estavam tirando foto para que pudessem falar, enfim, calúnias ou qualquer outra coisa, mostrar uma inverdades, ou na verdade mostrar verdades mesmo, que eles não queriam que fosse que aparecessem. Mas a partir dali, a partir do dia 8 de abril, começou uma série de ações em que esse espaço, que era o único que... 8 de setembro, desculpa. Só um, talvez, aí, se puder concluir. Tá. E aí esse espaço de referência e algumas pessoas de referência, eles foram bater e tentar cercear, silenciar, calar, como fazem isso com os usuários. Então, esse foi mais um episódio nessa lógica de tortura e de violência e de violações de direitos. Obrigado, Ed. Valeu, boa noite. Obrigado. Escobar, é o próximo. Alô? Oi? Acho que já é boa noite, né? Eu vou ser bem rápido, assim. Também sou da Creco Resiste. Estou há bastante tempo lá no território. Acho que violência policial a gente já falou de várias aqui. Eu vou deixar um pouco mais para falar das violências que tiveram com a gente mesmo da Creco Resiste e os parceiros, assim. Começando... Eu só fui lembrar disso no momento que falaram do dia que caiu o muro, porque depois que caiu esse muro, foi dia 23? 22. 22? 22, quando caiu o muro lá da... Foi 22? Caiu o muro lá do hotel lá. De repente surgiu uma ação policial, porque eles queriam arranjar um motivo para tirar o foco daquilo, né? Daí a gente fez toda uma função para não ter... para segurar a violência policial ali. E daí, depois eu passo pra vocês a placa do carro, o GCM me atropelou e tentou me dar uma cacetada. Eu peguei a placa do carro e depois eu passo pra vocês isso direitinho. Continuando com isso, isso vai acontecendo e vai aumentando um pouco a perseguição com a gente, assim, sabe? A perseguição vai aumentando num certo ponto do dia 21 de novembro da ação, que a gente ia fazer uma ação que comemorava 6 meses. Comemorava não, marcava 6 meses da ação policial. A GCM impediu basicamente a gente fazer ela, né? Falou que se a gente continuasse ia retirar todo o nosso equipamento de som e era pra gente sair fora. Basicamente era isso que estava acontecendo ali. E é bom lembrar que esse negócio vai se marcando de um jeito que, por exemplo, na página da Creco Resiste. O que não falta é a gente tem, acho que, sei lá, uns 16 mil seguidores, acho que uns 6 mil já deve ser GCM, porque eles gostam muito da gente, né? É bem louco, e daí eles adoram comentar lá e ficam falando tudo, e existem ameaças sendo feitas com a gente na página, assim. O São Luís Bravo, por exemplo, o GCM que atua lá no Fluxo, ele adora falar mal da gente e dar uma ameaçadinha. Então é bom lembrar, eu só queria marcar esses 3 pontos que estão acontecendo ali. E eu preferi falar agora que já não tem mais P2 por aqui, eu acho. Agora, para a complementação do relato inicial, o senhor José França. Bom, vou só complementar, posso falar? Posso? Tá. Eu vou só complementar aqui, o seguinte, será que há solução para quem está na Cracolândia? Quem acredita nisso aí? Quem acredita nisso aí? Só essas pessoas aqui? Só 3, 4? Olha para mim aqui, parceiro. Olha para mim aqui.
Se você não acredita que a Cracolândia tem solução, você está perdendo tempo aqui, parceiro. Então isso é uma mentira. Então eu não usei 19 anos de droga. Não existia na Cracolândia, não estava na Cracolândia. Eu provo que eu estava na Cracolândia. Porque muitos parceiros meus estão lá. Eu sou militante de população de rua porque eu acredito que pode mudar. Ninguém sabe, em qualquer lugar que eu cheguei, ninguém vai dizer que eu sou morador de rua. É porque eu estou limpinho. Mas na Cracolândia eu não ficava limpinho não, parceiro. A pessoa é julgada pela aparência dele. Não por aqui. Eu acredito em todos que estão ali na Cracolândia. Eu conheço um cara que estava comigo lá na Câmara, que ele era da Cracolândia e hoje é advogado. Tem vários relatos. Eu converso todo dia com morador de rua porque eu vivo no meio de morador de rua. Eu vou deixar aqui uma frase para todos vocês que estão aqui. Eu vou encerrar com essa frase, tá? Se você quer chegar mais rápido, vá sozinho. Se você quer chegar mais longe, vá junto. Se vocês, eu estou aqui, eu fui convidado aqui pelo Edley para estar aqui hoje, tá? Eu não sabia que ia rolar esse negócio aqui. E é só isso, eu sou testemunha vivo da Cracolândia, tá? Se vocês quiserem lutar e continuar lutando para as pessoas de lá, pode continuar, né? A esperança. Só para aqueles que acreditam. Tá bom? É só isso aí. Obrigado. Mais agora, novamente, para a complementação também de relato de violência, senhora Júlia, por favor. Seja novamente bem-vinda. Obrigada. Eu não gosto de falar no telefone, no microfone, me atrapalho. Mas dia 10 de janeiro, que teve aquela ação muito truculenta da polícia, que nós temos muitas imagens, tem uma coisa que chamou a atenção, depois eu coloquei inclusive o psicólogo para falar com o Alderon, ele sabe disso. É, o pessoal faz fila na Helvetia, quase para a esquina da Dino Bueno, para pegar os encaminhamentos. E tudo começou, segundo o relato de alguns usuários, eles estavam lá na fila, parou um carro da polícia, eu acho que era da PM, não vou também, esse eu não sei, bateram em uma pessoa que estava lá, os usuários se revoltaram, aí começou a grande guerra. Eu comentei isso com um dos psicólogos lá da tenda. Quando acalmou, depois que teve a troca de bombas, gente ferida, acalmou um pouco. Voltaram a fazer a fila lá na Helvetia, lá para pegar o encaminhamento, estava chovendo. Esse psicólogo estava lá, junto com todo mundo, ele disse que passou um carro da PM, do nada abriu a janela, jogou uma bomba lá onde eles estavam fazendo a fila. Isso ele falou, porque quando ele me contou isso, eu falei assim, vamos falar com o Alderon, eu liguei, ele falou... Isso para o Alderon. Essa foi uma das coisas. O ano passado... 10 de janeiro de 2018. 10 de janeiro de 2018. Tem um pendrive aqui com várias imagens, vou te deixar. Uma coisa, eu não sabia se era só desse ano, mas o ano passado, quando o pessoal ainda estava lá na Praça Princesa Isabel, estava tendo uma capoeira, estava tendo uma roda, estava super tranquilo. Estava tendo uma limpeza, eles faziam limpeza, o pessoal ficava lá num redondinho. Do nada, quando eu olhei, tinham cavalos, e aí eu fiquei assustada, larguei minha bicicleta, larguei tudo lá. Fui lá, falei com uma policial que estava em cima de um cavalo, com umas espadas gigantescas, eu falei, vocês vão machucar o pessoal. Ela falou, sai daqui, sua vagabunda. E aí logo depois um pessoal começou a jogar pedras na polícia, eles entraram na Helvetia, e aí eu fui tentar defender o pessoal, pedir para os usuários não jogarem as pedras na polícia, e nós fomos indo nessa história até na tenda. Quando eles entraram na tenda, a GCM tentou entrar, eu fechei no impulso, eu fechei o portão. Nisso, a polícia abriu e jogou um gás de pimenta nos meus olhos, tem até gravado. Isso eu acho que para o doutor Valério, eles me chamaram depois e eu fiz esse depoimento.
Tenho, eu acho que o pessoal da Craco Resiste tem essa imagem que eu tô, eu fiquei 20 minutos sem enxergar, porque ele jogou bem aqui. Sim, sim, foi só porque eu fechei o portão e pedi para eles não entrarem. Eu acho isso uma coisa assim, muito, muito. Depois, quando eu cheguei em casa, isso depois de 2 horas, eu acho que você foi lá na Praça Princesa Isabel, tenho quase certeza que você foi lá colher relatos, sim, e foi à noite, você estava lá. Quando eu cheguei em casa, fui tomar um banho, queimava, eu gritava de dor, então eu nem sei o que é que eles tinham jogado em mim lá. E é isso, tem várias outras coisas depois. Muita, muita, muita violência. Uma coisa assim que me chama muita atenção, o pessoal que está dentro da tenda, descansando, é aquele momento que eles tentam, eles fogem lá do fluxo mesmo, eles vão lá para a tenda, eles tentam descansar. Já aconteceu da polícia chegar lá, arrancar todo mundo, encostar num canto, tirar tudo deles. Isso é uma coisa que está aqui muito bem relatado aqui, quando a polícia, quando a prefeitura respondeu que eles só tinham jogado bomba porque o fluxo tinha jogado pedra. Então eu tenho tudo assim, quando eles se formam, quando eles jogam bomba, quando eles expulsam todos, tem a imagem do fluxo cheio de coisas, de pertences, os usuários fugiram, nisso vem o Rapa, tira tudo, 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 tudo que eles têm, aí depois vem o caminhão de água limpando e deixou a cidade limpa, o bairro limpo e o pessoal sem nada. Uma observação só na continuação desse dia, que botaram fogo na Princesa Isabel, falaram que fomos nós, mas na verdade foi uma retaliação perante a GCM, que começou o foco de fogo na Princesa Isabel, para assim espantar os traficantes que lá estavam, dentro das barracas. E nisso aconteceu essa segregação de ataque contra eles, para a proteção nossa mesmo. Eu estava nesse dia, tá, que foi que botaram fogo lá, mas a polícia GCM deu início a esse marco, porque lá, por detrás deles, tinha uma certa visão da mídia, que estava acoplada junto com a polícia, com a GCM. Nesse dia 10, algumas pessoas vieram me relatar, um rapaz estava lá no posto de gasolina, disse que a polícia foi, deitou o pessoal no chão e bateu nos poucos que estavam lá, eram 10, 15. Eu me recordo, eu peguei essa declaração. Não, do dia 10 não, do dia 20. Você quer que a gente já receba esse. Eu já peço para salvar ali na pasta. Certo. Só abrir a palavra para uma pessoa inscrita, que é o senhor Leôncio Nascimento. O Daniel não está ali? Não. Seja bem-vindo. Boa noite a todos. Meu nome é Leôncio Nascimento. Hoje eu trabalho no Centro de Convivência de Lei e, antes disso, eu fui funcionário também da assistência social pela OS, que se chama Sociedade Amiga Esportiva do Jardim Copacabana, e quem executa o serviço de abordagem à população de rua pela assistência social. Eu queria antes parabenizar e agradecer à Defensoria por promover esse dispositivo aqui, onde as denúncias podem ser feitas. E queria chamar que ela é eficiente na medida em que consegue captar esse tipo de informação, né, violações de direitos humanos e crimes pontuais, mas é interessante também a gente olhar e tentar pensar quais são os dispositivos que vão registrar aquilo que não está dito. E quando eu digo isso, hoje só houve uma fala aqui de um funcionário, ex-funcionário na verdade, que a minha é a segunda, da assistência social. E essas pessoas que são vítimas dessa violência, a gente não as vê aqui. O Centro de Convivência de Lei, no ano passado, teve condição de articular um encontro que, na sua intenção original, deveria reunir trabalhadores e usuários que estão localizados ali naquela região, mas a gente não via essas pessoas nesses encontros, exatamente por conta de uma retaliação das próprias OSs.
que por recomendação da prefeitura diziam que não era interessante os trabalhadores estarem preenchendo esses espaços de debate público e tudo mais. E uma das populações que sofrem muito violência são as dos trabalhadores, que são essas que geram os vínculos, né, com os usuários e conseguem aí promover a eficiência de qualquer programa que seja, independente de ser Braços Abertos ou Redenção, se a gente não presta atenção para a frente de trabalho, para as pessoas que estão ali 6 horas por dia, 6 dias por semana, pegando todas essas informações para transformar isso em atendimento, nenhum trabalho seria possível. Então, quando a gente não vê essas pessoas aqui falando das violências que elas sofrem e das violências que elas testemunham, isso tem um indicativo aí. A gente precisa tentar entender de que forma a gente consegue chegar a captar esse tipo de informação. Enquanto trabalhador, e aí trazendo sim alguns relatos desse processo de limpeza, que a gente vem chamando aqui de limpeza, isso era um instrumento assim de opressão muito, muito, muito malvado. Está faltando uma palavra, perverso. Porque, exato, porque o que acontece? Sempre quando essa ação vai acontecer, o fluxo de pessoas ele é reduzido a um espaço muito pequeno. E é muito louco olhar para isso daí, porque quando a gente está no território e instituições com um pouco mais de nome, ou a própria Defensoria, o Ministério Público, quando elas estão no território, isso não acontece, isso nunca vai acontecer. É quase um experimento quântico. Quando a gente aponta a lente para ocorrência, ela assume uma outra forma. E aí, nesse processo de você limitar o fluxo de pessoas, a gente vê violências das mais diversas, assim, as pessoas sendo agredidas verbalmente, agredidas fisicamente, algumas delas sendo presas sem evidência nenhuma, sem nenhum fato tenha ocorrido, e essas pessoas são levadas, e a gente ficava num esforço ali de tentar saber quem é que foi levado, quem é que levou, para onde que foi levado, e nem sempre era fácil conseguir chegar nessas informações, até que passa a haver uma ação mais ostensiva de movimentos sociais, como é o caso da Craco Resiste, onde esse tipo de informação passa a ser captado mais facilmente. Os trabalhadores, eles não têm condição de fazer isso. Em todos esses anos, nesses últimos 3 anos, pelo menos, que a gente vem acompanhando o que acontece na Cracolândia, a única vez que eu vi uma OS se levantar contra a estratégia que é implementada de abordagem a essas pessoas foi a DESAF hoje, aqui. Foi a única OS que até então se manifestou de forma crítica à forma como a política vem sendo implementada no território, né? Então, tem uma outra coisa aí também, que é como que as secretarias estão pautando as atividades da OS, de que maneira que elas estão ali cerceando essas OS de fiscalizarem o seu próprio trabalho e a política pública que está sendo realizada, que está sendo implementada no território. A gente tem poucos dispositivos aí para conseguir avaliar qual que é a eficiência dessas políticas, né? Então, enfim, a gente tem uma série de questões aí. A gente não olhar para isso é inviabilizar qualquer outro tipo de estratégia de ser implementada no território, porque a gente não vai conseguir mensurar a eficácia de cada política pública, e elas estão desenhadas e sendo implementadas em território hoje já a partir desse viés de não conseguir ser medida e ninguém em momento algum poder dizer se é eficiente ou não, a não ser a partir dos próprios argumentos, que, como é o caso da última gestão, os controles de própria cabeça, e coloca no Facebook sobre anúncios pagos e tudo mais para poder ganhar opinião pública. Era isso. Obrigado pelo espaço. Muito obrigada pelas palavras, pela contribuição. Agora, mais uma vez, para uma última complementação. Senhora Júlia, bem-vinda novamente. O ano passado, acho que foi em outubro, eu estava de bicicleta, eram umas 10 horas da noite, eu estava na Paulista, e lá tem também o pessoal usuário. E aí eu observei, devia ter umas 10, 12 pessoas enfileiradas, e tinha um policial militar que vinha e voltava, como já estava escuro, 10 horas da noite, eu fiquei esperando uns 20 minutos, aí eu liguei para um amigo meu, advogado, e falou: eu vou chegar lá perto, qualquer coisa, fica de olho. Quando eu cheguei lá, tinham essas
pessoas enfileiradas. Um rapaz me olhou desesperado e falou, eles estão nos agredindo. Aí eu fiquei lá, fiquei parada. E aí o policial ficou muito bravo comigo, queria me levar para a delegacia. Eu liguei para esse amigo meu, e ele que me defendeu. Eles pegaram o meu documento, falaram que iam me levar, queriam o meu endereço. Eu falei que não ia dar. Esse meu amigo falou por telefone com esse policial, esse PM. E aí, enfim, eu fiquei liberada e eles me falaram, a senhora pode ir embora. Eu falei assim, não, vou ficar aqui. Aí eles foram embora. Quando eu saí, todos me relataram que eles estavam apanhando, eram todos usuários, porque alguém tinha roubado algum telefone nas imediações. Eles viram que nenhum deles estava com celular, eles estavam limpos, entre aspas, e mesmo assim continuaram a bater, a jogar gás de pimenta nos olhos. Isso foi outubro, mais ou menos. Perfeito, Júlia. Obrigada mais uma vez pelo relato. Eles são muito importantes. A gente pede datas, mas sem perder de vista justamente essa visão mais sistemática de que acontece frequentemente, mas justamente o objetivo, inclusive, é demonstrar isso através desses relatos, como é frequente, como é sistemático. E, mais uma vez também, buscando a complementação do relato, o senhor Cleiton Ferreira, palavra. Eu fui citado aqui a gestão Haddad, em termos de GCM, você põe na azul. Sim, antigamente, no fluxo, quando o Haddad tinha a sua gestão, antes dessa gestão truculenta, que não está tendo mais uma ideologia de eles lá e nós aqui, tinha uma certa sociedade separada. Tinha certos capitões da polícia GCM que tinham uma atenção, né? Que protegiam nossos bens. Vamos falar assim. Por exemplo, não pode entrar com madeira, não pode entrar com isso ou aquilo, porque inflige gravidades físicas, vamos pensar assim, tá? Mas poderia entrar com sua manta, sua coberta, tá? Hoje em dia não, hoje em dia há uma inquisição, certo? Como se fosse uma ditadura, né? Isso inflige a nossa integridade, porque a gente não tem nenhum diálogo direto, somos posicionados à frente mesmo no fluxo, para falar com o gestor, capitão, ou sei lá quem seja, para diminuir, né, essa frequência, e assim agride todo os trabalhadores que assim estão em volta e toda a sociedade que assim convém naquele local. Tá? Porque é ditado uma impunidade para falar que não, nós estamos aqui, eles parecem que estão querendo colocar que eles estão lá para mandar, e nós temos que obedecer porque nós somos a minoria e nós somos os marginalizados, porque o usuário, ele, na verdade, ele está sendo comparado à gestão de tráfico. Não, o usuário está sendo marginalizado por toda essa aristocracia que assim chega. Por quê? Porque eu digo aristocracia? Porque a gestão lixo e luxo. Tem as festas no espaço São Paulo, a aristocracia está lá do lado e nós estamos do lado. Então, assim, eu falo que é uma coisa muito contraditória, né? Até é hilário dizer, né, nas festas do Espaço São Paulo, todos os burocratas de São Paulo, a aristocracia maçante está lá, com até limusine parada do lado do fluxo. O lixo e o luxo. Mas será que nós somos o lixo? Não, nós somos o luxo, porque temos nossa liberdade de expressão. O lixo está lá se escondendo, ludibriando, né, e tendo mais opção do que nós. Por então, quer dizer, eu já fui preso uma vez, cárcere, com 56 presos por causa de um roubo de um livro, né? Eu fiz roubo de livro numa entidade assim, e sim fui para cárcere, logicamente depois fui solto porque era réu primário, tá? E o cara que pega lá R$1 milhão, tá? E tem toda a ostentação dentro do presídio, ele é melhor do que eu, porque ele tem um curso superior? Não, tá errado isso. Então, quer dizer, somos agredidos não só fisicamente, como psicologicamente com isso também. Tá? Então, tá na hora, assim, eu falo pra vocês e agradeço, né, essa opção, que foi o maior sonho, sempre foi o maior sonho pra mim, desde quando eu entrei, poder falar um pouco do que sou, do que posso fazer e pra onde vou. Né? Que eu acho que é o que a gente busca. Somos
Já tive uma posição social. Eu era oficial em redes, tá? Já fui promotor de eventos. Hoje eu sou artista plástico graças ao programa DBA, que hoje é chamado de POTE, do qual essa nova jurisdição está querendo acabar. Mas vai acabar por quê? Porque os números não batem, sendo que eu sou um número desde quando eu tive meu registro geral, que é 32.478.504-5. Eu sou um número. Isso me faz cidadão. Tá? Então, quer dizer, porque os números não competem lá, está tendo corte de gasto. Tá, firmeza, tendo corte de gasto, está tirando uma opção de uma pessoa que estava em situação degradante, tá? Tentando um social e tirando não só isso, como toda a capacitação de todo esse pessoal que trabalha em prol do benefício humano. Tá? São o pessoal do social, o pessoal do Bom Par Saúde, o pessoal da DESAF, o pessoal do IABAS que está lá. São várias pessoas que estão ali para o benefício próprio de um cidadão se tornar um modelo de socialização, que é possível sim. Porque o que falta é o direito humano e constitucional de sabermos de onde estamos e o que podemos fazer. Como que eu vou correr atrás dos meus direitos? Como que vão me cobrar deveres se estão tirando os meus direitos? E sim, eu quero ter meus direitos como cidadão, sim. E sim, eu cumpri com meus deveres. Mas desde que seja sólido a Constituição, que eu sou um cidadão de bem. E eu tenho meu momento recreativo, sim. Como todo mundo aí tem seu happy hour, eu posso ter o meu equilíbrio de ter meu momento recreativo também, usando o que bem entender. Fazendo o que bem entender, porque eu sou cidadão brasileiro. Muito obrigada, uma vez mais. Não existem mais inscritos nem inscritas. Tudo bem encerrarmos essa atividade. Eu queria só primeiro agradecer essa mobilização que vocês fizeram lá no território, para que todo mundo pudesse comparecer, inclusive trazendo todo mundo, deslocando, servindo água aqui na mesa para todo mundo e trazendo dados essenciais, comunidade científica em peso aqui, vocês são comunidade científica também, e essa população do território que veio até aqui, que se expôs e falou na frente de muita gente, na frente de uma câmera, contou a violência que sofreu e na frente de outras pessoas que talvez não estivessem com a escuta muito aberta. Agradecer, foi um trabalho maravilhoso e vai ser essencial para a nossa atuação, uma atuação de qualidade, uma atuação responsável. Sem isso aqui seria impossível. Muito obrigada. Obrigado a todos e a todas. Também gostaria de agradecer a presença de todas e todos aqui. A partir desses relatos a gente vai tentar degravar, e eu anotei bastante coisas aqui também, das falas que foram feitas, para instruir esse procedimento que está aberto desde o ano passado, na verdade. A gente está colhendo várias, já fez várias recomendações a partir desse procedimento, inclusive o Ministério Público também, o doutor Arthur e o doutor Valério estavam aqui durante a audiência. A gente vai também continuar com a instrução desse inquérito para eventualmente, se não for possível uma solução pacífica, judicializar com base nos elementos que a gente tem colhido até agora. A gente espera também que essas ações violentas não mais aconteçam, mas é um trabalho bem, bem difícil, porque a gente sabe que a gente não consegue estar ali o tempo todo no território, e esse relato de vocês que estão lá cotidianamente é muito importante para a gente também ter essa fala qualificada. E a gente permanece à disposição. Quem aqui não se sentiu, às vezes, confortável de falar perante a Câmara e quiser fazer um relato em privado, vocês podem comparecer ao núcleo, ligar lá para o núcleo, agendar um horário para a gente atender. Ou agora também, a gente faz um relato aqui por escrito para instruir essa ação, ou eventualmente, se não for para essa ação específica, é para instruir ações indenizatórias individuais. Então, a pessoa pode optar por não entrar com uma ação coletiva, mas ter um dado específico, um fato específico, e isso ensejar a ação individual de reparação. Então, a Defensoria se coloca à disposição também, por meio dos núcleos. Então,
em razão da temática, da especificidade da atuação do núcleo nessa temática, vocês podem fazer o agendamento direto nos núcleos para esse tipo de ação, né? Então, é só entrar no site dos núcleos, lá tem os dados, né? Ou então mandar um e-mail, né, para o e-mail do núcleo, é núcleo.dh@defensoria.sp.df.br. Mas isso é fácil encontrar na internet. E a gente se coloca à disposição também, né, para colher outras denúncias, não só em relação, né, à Cracolândia em si, mas também, né, a qualquer tipo de violação de direitos humanos. Né, e assim como o núcleo, né, aqui representado por mim, Núcleo de Direitos Humanos, Núcleo da Pessoa, né, do Idoso, Pessoa com Deficiência, a Defensoria também tem atuado em conjunto com os outros núcleos. Né. Então aqui também teve presente o Núcleo da Situação Carcerária, o Núcleo da Infância, o Núcleo da Mulher, e outros núcleos também têm participado com a gente ativamente dessa tentativa de construção de soluções. Né. O Núcleo de Habitação também, né, que na verdade são várias frentes. Né, não é só resolver a questão, né, da pessoa com deficiência, do idoso, ou da população em situação de rua em geral. A gente sabe que tem pessoas, né, tem pessoas trans, tem pessoas, né, com várias especificidades que precisam ser respeitadas ali no território, e por isso a atuação em conjunto com os outros núcleos. Acho que gostaria de agradecer novamente, né, eu passo a palavra aqui ao Alderon. Nem agradecer, na verdade, falar da imensa responsabilidade que está aqui, representando tantos movimentos que estão hoje organizados no Fórum Aberto Mundial da Luz, que também tem o Observatório de Remoções, que eu estou vinculado, mas tem o Edilei, Craco Resiste, outros núcleos universitários, o pessoal do movimento de moradia, é uma articulação bem ampla. E informar vocês que isso está acontecendo, esse fórum está se encontrando periodicamente com moradores, com o pessoal da redução de danos, e o nosso objetivo é construir de baixo para cima uma proposta, uma contraproposta que seja alternativa a esse modelo de ordenação territorial que a prefeitura vem impondo desde maio ali para a região da Luz, né? Então, se vocês puderem somar também com essa construção coletiva, vai ser bastante importante, mais uma tentativa aí de frear, né, essa política perversa que foi bem colocada aqui por todos os participantes. Obrigado. Bom, acho que a gente já, além de ter ouvido bastante coisa, acho que a audiência sempre fica a desejar, né, porque a gente quer horário, dia, quer o nome do policial, a placa do carro, né, a gente quer o mais possível de informações. Né. Claro que, às vezes, o debate, porque a ideia é isso mesmo, a gente quer solucionar o problema. Né. A gente não quer só impedir a polícia de bater, de ser violento. Mas a gente quer criar dignidade, espaço de dignidade para aquelas pessoas, para nós também, porque nós também sofremos. Eu vejo a Júlia, cada grito que eu tenho dela ali gravado no meu celular me dói lá dentro, né? Porque ela está ali acompanhando, né? Quando a gente vai lá, a gente sai de lá angustiado, né, Júlia? Aí fica, que vamos fazer? Nós estamos todos, nesse momento, angustiados com essa situação, e não é só com a situação lá da região da Luz. É com toda a situação dos pobres da cidade de São Paulo, se eu falo mais da cidade, porque é onde nós conhecemos. Mas a gente sabe que isso está no Brasil e no mundo inteiro. Mas, focando aqui, nós vamos precisar realmente de uma gestão política. Né? Uma gestão política de mudar isso. Porque hoje é na Luz, é o hotel que é fechado, o pessoal da rua, as pessoas que estão em situação de rua que são expulsas do viaduto, e tudo com violência policial. Então, acho que a gente tem um desafio. E, claro, a Defensoria, né, eu acho que é importante esse compromisso que vocês, né, vocês têm tido. Né, na década de 80, eu dizia que vocês fizeram opção pelos pobres. Né, a igreja tinha isso. E acho que é importante isso. Acho que vocês não esmurecer, porque nós temos muita esperança na Defensoria, né? Talvez a última, né? Eu estou falando aqui de quem está aqui, de quem veio aqui e está comprometido com essa realidade, né? E dizer para vocês que é muito importante isso que vocês estão fazendo. Como ouvidoria, eu quero elogiar esse trabalho que vocês estão fazendo, que acho que é muito importante, e é a partir daí que a gente se junta, né, para fortalecer também a busca de uma sociedade mais justa, né, que é a missão da Defensoria. Né. Queria só agradecer vocês aí pela permanência, pelo
vamos dizer assim, a insistência e a crença de que a gente pode mudar essa realidade também. Né? Valeu, obrigado, uma boa noite a todos e todas.